Olá, bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bom com vocês? Aqui quem vai falar com vocês é Renato Veloso do canal Renato Game. Bom, mais um jogão, mais um sofrimento aí da Liga, da Internacional Liga, Liga Internacional. O nome do jogo já tá International Superstar Soccer Deluxe, como o nosso. Ó, de novo, ó. Como o nosso narrador falou aí, vamos dar o load aqui, certo? Vamos, a gente vai dar load aqui. A gente tá no menu do game. Então, aqui no menu do game, Open Game, para você jogar contra o seu irmão, contra o seu amigo. Aqui dá para fazer Internacional League. Hoje, sério, eu vou fazer também. Depois, quando fazer Internacional, eu vou fazer para o seu. Aqui tem cenário, pênalti, treinamento, opções, password. Aí nós só vamos ver que tá, a gente tá no nível 5, 5 minutos. Nível 5 não. Nível 3, né? Aí estamos 5 minutos, vamos sair daqui. Né? Eu vou download no game que a gente sofreu para passar ali na primeira parte da Liga Internacional League, né? Eu vou pausar aqui, voltamos já já com o game carregado na nossa próxima aventura aqui no nosso campeonato Internacional. Pausamos, voltamos já. Então, como vocês podem ver, que a gente passou indo Internacional Copa, grupo da Copa F, preliminary round, Brasil, Uruguai, Estados Unidos e México. A gente vai jogar contra quem aqui? Contra Uruguai. Eita, pai, vai mais um sofrimento, pai. Passa a ordem aí, a gente não precisa anotar, mas antigamente a gente ficava vidrado ali para a gente salvar quando não tinha. Nem memory card, nem salve data, né? Porque pausar aqui, gente, mais uma vez, voltamos já. Então voltamos da pequena pausa rapidamente. A gente vai montar aqui a forma de jogo. Vamos botar aqui, não é retranca. Imagina se fosse, não é retranca. Tá? A gente vai botar mais dois para frente aqui, ó. Grudado aqui com a pontinha aqui. Agora que a gente tá vendo, pra gente botar ou a zaga para frente, ou a zaga bem para trás aqui, pra gente não tomar sufoco, mas a gente vai botar aqui meio a meio, né? Aqui o ataque no meio campo não precisa ficar tanto para frente, ficar assim, né? Aqui não tem nada para mexer. Ah, tá. Aqui não tem problema de mexer. Ah, vamos botar aqui esse OK. Vamos botar o Exit. Vamos aqui ajustar a estratégia aqui, certo? Vamos ver o que a gente faz aqui. Defesa. Zona de passe. Tirar para cima. E todo o ataque, todo o vapor do ataque do Brasil ali ajustado da forma. Que configuração de quê? Não precisa. A, B, C, D. Vamos lá. A, B, C, Z, Y, X. O jogo é 7 horas da noite. Condição fine. Condição. Acho que é boa. Então a gente vai. Ó. Ai, pai. 7 horas da noite, de noite aqui. Eita, pai. Se você é novo ou curiosa ou curioso, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações. Ai, pai. Ai, toma. Pausar aqui os dois lados rapidamente. Voltamos da pequena pausa da gravação e voltamos também da pequena pausa do game aqui. Tivemos que ajeitar um negócio aqui mais. Eita, pleura! Ô, ué! Ai, mano. Os controles aqui não tá. O mano tá pra peixe. Mas enfim. Mas vai ficar. Vai, meu garoto.
Golaço! Gol! Golaço, comemora, meu garoto, comemora. Vou ver esse segundo turno aqui da liga, não vai passar o sufoco, mas enfim, vamos lá. Olha, eu vou até na linha de fundo, bateu e é rede. É caixa, é rede. Tá na caixa, garoto. Vamos lá. Mano, mas fazer o quê? Vambora. Sai, sai, tira. Aí, garoto. Vambora, Brasil. Vambora, Brasil. Vambora. Assim não, Brasil. Vambora de novo. Pancada nele, Brasil. Só no carrinho, Brasil. Vambora, Brasil. Ah, não, assim não, Brasil. Eita, mano. Ah, na área não, na área não. Brasil, não vai deixar o cara fazer gol, não, né? Não, pode deixar. Não. Ai. Entrou na área, penetrou. Bateu, rupigou. Quase do Brasil. Vamos lá. Não, meu velho. E o cara tá empurrando ali à toa. Entrou. Penetrou na área. Bateu. Mão de cotonete. Eita, mano. Vambora. Pra cá. Lançou por cima. Pra fora. Gol. Lá pra fora. Tiro de meta. Ó. Pancada nele. Bateu. Caramba. Tem uma roupa ali, hein? Ah, muita calma nessa hora, gente. Cadê o homem? Não tem homem aqui não, mano. Vai pra fora, pra fora. Ah, mano. Eleva essa mensagem aí, gente. Pelo amor de Deus. Na hora que eu tô jogando. Sério. Sai. Depois. Ai, tá, pleura. Eleva ali a mensagem ali do. Deu um primo aí, meu Deus do céu. Sempre que estão tá gravando, ou é mensagem, ou é comercial da outra coisa que não tem nada a ver. Mas enfim, vou lançar assim mesmo. Vamos lá, vamos ver se ele dá sorte. Se der sorte. Toca. Eita, pleura. Bota o pé na forma. Acerta o pé, acerta o passe. Não, opa, lançou. Entrou no meio do pagode, olho no lance. Pra fora. Tá, mano, quase. Cabeceou. Olha no lance, tá muito à frente. Ah, não pro outro não, mano. De novo. O cara tá sambando na cara do inimigo aqui, mano. Ih, caramba! Oh. Tirou de cabeça, cortou. Nossa, ixi, mano. Tu passe, Brasil. Vamos lá, Brasil. É o Brasil que eu quero, não sei. Não tô em dúvida se é o Brasil que eu quero. Vai. Vambora. O Brasil que eu quero é. Deixa quieto, deixa pra lá. Deixa pra lá. O Brasil que eu quero ganhando. Não é... O Brasil que eu quero é ganhar um joystick pra me jogar melhor aqui. Entendeu? Ah, mano, vai, mano. Foi direto pra produção, não, hein? Mas se a produção quiser me dar de presente de Natal, a gente fica grato aí, hein? Vai. Eita, pleura. Vai, Brasil. Brasil, sufoco. Eita, furou o carrinho ali. Furou o carrinho, olhou no lance. Ah, toma, toma, toma. Ah, não, mano. Vai, meu velho. Vai, vai, vai. Caraca, não era pra dar carrinho no goleiro. Nervosismo pra passar pra final, mas enfim. Vamos lá, trocou um pelo outro, nada a ver.
As pulseiras do atacante, meu velho. Caramba, tu é burro, hein, Renato Game? Caraca, tu é muito burro, mano. Tem que jogar isso, velho. Palavra. Ah, meu pai do céu. Pegou, laçou! Gol do Brasil, o Brasil que eu quero com controle na minha mão. Eita, mano. Mas enfim, a gente vai levando com essa dificuldadezinha que é indireta para a produção aqui. A gente tá fazendo a direta já. A gente tá fazendo a renovação do canal aí. Tô fazendo, esperando pra ali aí para me trazer jogo novo no canal. Por enquanto a gente fica com esse nostalgia de futebol. Porque se eu tivesse um computadorzinho na mão, eu estaria fazendo vários jogos, mas enfim. Eita, cortou. Tirou, limpou, bateu. Na mão do Cotonete. 2-0 Brasil, rapaziada. Vamos lá, merece like e merece você se inscrever também. Curioso ou curiosa, bateu. Ah, pra fora, meu Deus do céu, rapaz. Se você é curioso ou curiosa, se inscreve no canal. Os curiosos não estão se inscrevendo no canal, não, gente. Meu Deus do céu. Meu pai do céu. Tem cada curioso no YouTube aí, gente. Meu Deus. E você se inscreve. Meu pai do céu. Tem cada curioso inventa um canal aí pra dizer que tem. Você se inscreve, vocês gostam de um bafafá, né? Mas enfim. YouTube eu sei que tem pra todo mundo aí, mas é jogo, gente. É videogame, gente. Tirei, lançou pra frente, tirou do pagode, entrou no pagode de novo. A reta. Para, filho. Sai do pagode, entra no pagode de novo. Eita, pai do céu. Aí, 9 Ju tá com 16, 9, 6, hein? 19, ó. Meu pai do céu, falei besteira aqui. Vamos ajustar a estratégia, não. A estratégia tá boa. Tem configuração não? Cadê o negócio? Não, não é controle, não. Isso. Número de play também não. Tá certo. Select squad, não. Tá só no início. Pô, foi um expulso e um cansado. Vou tirar esse cansado idiota daqui. Bota o leão. Aqui tá certo agora. Meter a goleada neles agora, hein? O Brasil tá pegando a confiança. Toca, meu filho. Não é assim não, meu filho. Ui, deu lock shot. Não. Deu lock shot. Chute queima-roupa. É essa não, mano. Brasil. Vai, goleiro. Mão de cotonete. Pula não, mão de cotonete. Mão de cotonete. Empurrar não, cara. Ixi, deixou passar, cara. Cabeçada, segura. Chuta, pombo. Não, meu velho. A direção tá boa, hein? Joga certo, Renato Creme. Caraca, esse cara. Nossa! Tá brincando não? Pleura. Aí, 10 centavos daquele troco de chute.
Porra. Não importa que eu sou criancinha. Oita, pleura, quase, mano. Pega a bola, minha louca. Oh, meu pai, quase. Bico, bico nesse bagulho, bico. Não, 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 não. Não é pra empurrar, cara. Eita, pleura. Ixi. Sai. Tem direção não, é, filho? Cara, dá carrinho, porra, caramba. Vai, filho. Ele já. Seja bem-vindo ao canal Renato. Conheço mais um conteúdo pro nosso canal. Se inscreve no canal, ativa o sininho, né? As notificações. Corre, na. Cona. Bateu, deu lance. Pô, não tem ninguém, mano. Juiz, acaba aí, juiz. Xiu. De novo não, sem querer que eu apertei ali, mano. Ô, caramba. Pula. Eita. Meu pai do céu. Tá acabando o jogo também, tá acabando a nossa gravação também, nossa gameplay. Você vai deixando seu like, se inscrevendo no canal, ativando o sininho das notificações. Vai, mano, vai, mano, vai, mano. Meu pai do céu. Vai, meu velho. Aê, terminar com 3-0, rapaz. Eita, mano. O Brasil veio. Tá tentando mostrar pra que veio. Né? Vamos lá tentar mostrar pra que veio, Brasil. Olha o replay. Posicionou mal pra caramba, mas pegamos a bola aí. 3-0, Brasil. Segura esse resultado, Brasil. Isso, Brasil. Isso, Brasil. Eita, Brasil. Volta, Brasil. Segura, Brasil. Segura, rapaz. Ih, caramba, o cara passou igual uma flecha ali. Não deu flecha, não. Vai passar igual uma flecha. Xiu, mano. Aê, caramba! Vamos ver como é que tá lá o. Nossa classificação lá, certo? Ufa! Brasil tá tentando mostrar pra que veio. Ainda não é o Brasil que eu quero, ainda não. Mas vai se tornar um dia. No próximo gameplay a gente vai fazer Brasil e Estados Unidos. Vamos pegar o México ainda. Vou pausar aqui rapidamente.
Então, voltamos da pequena pausa. A gente vai ficando por aqui, certo? Fique com Deus. Até a próxima gameplay. Valeu, falou. E vamos ficar com o iniciozinho aqui do game. E eu fui.